galera, como é que vocês estão? Eu tô suave, tranquilão. Hoje a gente tá acampando aqui em cima. Olha, mostra a fogueira, papai. Agora tá lá a barraca. E aqui sou eu. E galera, a gente também... Olha a altura que a gente tá. Então, galera, se vocês estiverem assistindo, deixa, põe o seu like aí no outro lado da tela e coloca o sininho de notificações pra gente se divertir bastante. E se vocês quiserem mais vídeo desse, deixa aí no comentário o hashtag sim. E galera, a gente tá fazendo um acampamento. A gente... Olha isso, a fogueira tá mais forte ainda, galera. Olha isso. Vem aqui. Galera, olha aquela árvore ali. Não parece árvore do Rei Leão, cara. A gente fica perto da árvore do Rei Leão. Galera, então, aqui fica um buraco e lá tem outro. Abre sua barraca, pessoal, ver. É verdade, esqueci. Deixa eu abrir. Olha isso, galera. Já tá tudo aqui de acampamento. Galera, Mostra dentro da sua barraca pra ver sua iluminação, suas coisas lá dentro. Apresenta a sua casa aí pro povo. Verdade. Deixa eu abrir aqui também. E até que não é tão cara assim a barraca. Deixa eu entrar, galera. Vem aqui. Mostra aqui. Mostra aqui como que é aqui dentro. Olha isso, galera. Que legal. E tem aqui. Então, vamos sair da barraca agora. Então, galera, agora a gente vai comprar marshmallow também pra gente acampar aqui. Né, papai? É, filho. Vai comprar o quê? Marshmallow. Ah, mais chinelo? Marshmallow. Mais chinelo? Uhum. Que mais? E também a gente vai comprar um palitinho pra enfiar no marshmallow e colocar na fogueira pra esquentar um pouquinho e a gente come. No marshmallow. Isso aí. Ah, beleza. Então, E aí, vamos finalizar o vídeo? ainda não, Ainda não? porque a gente vai lá no mercado comprar. A fogueirinha um pouco para esquentar, né? Uhum. Que mais? E só isso. E a gente vai dormir na barraca. Manda tchau pra rapaziada então agora. Tchau, galera. Fala, fica com Deus, uma boa noite. Fica